Chegamos com notícias de Piuí. Um homem de 46 anos foi preso por porte ilegal de arma de fogo durante uma operação da Polícia Militar Rodoviária na rodovia MG-341, que liga Piuí a São Roque de Minas. Bem, após os policiais darem ordem de parada, o homem que estava dirigindo uma moto tentou fugir, mas não conseguiu devido ao intenso tráfego de veículos na rodovia. Com isso, ele parou e, durante uma revista pessoal, os agentes encontraram em sua mochila um revólver Taurus calibre 32 com 6 munições intactas sem registro. Bem, além disso, o homem não possui habilitação na categoria A. Com isso, ele foi preso e conduzido à delegacia de Piuí. A moto foi removida ao pátio credenciado.